Aí a mais um vídeo do canal do Tubarão. Então, pessoal, depois de um tempinho aí da gente postando só shorts, aí a gente vem aí fazer um videozinho um pouco mais longo para vocês, mostrando um pouquinho da natureza aí, esse local top aí que a gente encontrou aí para estar dando uma caminhada aí, procurando algumas pedrinhas, coletando algumas pedras. Para quem não conhece nosso canal, Nossa pegada é essa aí. A gente vai na natureza, coleta algumas pedras e depois mostra pra vocês o que a gente encontra no meio dessa aventura nossa aí na natureza. E hoje a gente tá aqui na cachoeira próxima aqui de onde eu moro. Já tem uns vídeos, uns shorts aí mais pra trás, outros que vão subir daqui mais uns dias. E tá nesse local aqui, então a gente deu uma explorada um pouco mais profundo. Aqui é uma cachoeira, pessoal. Depois, mais no final do vídeo, tem um vídeo mais, uma parte que mostra mais a parte da cachoeira lá pra vocês. Só vocês acompanhar o vídeo até o final. Quem não é inscrito no nosso canal ainda, pessoal, já deixo no começo aí já pra vocês tá se inscrevendo no nosso canal, compartilhar, deixar aquele super like aí. Só deixar um comentário, uma sugestão de vídeo aí pra gente tá fazendo, o que vocês gostam de estar acompanhando aí nessa linha aí de natureza, aventura, trilha no meio do mato. Isso aí a gente faz tudo, pessoal. Então, eu tô coletando umas pedrinhas aqui e a gente vai acompanhando junto aí, que a gente vai encontrando. É um local que tem bastante pedras, tá? Assim, o que a gente mais encontra aqui são ágatas, né? Alguns cristalzinhos de quartzo, algumas outras rochas com algumas inclusões aí, mas aí a gente vai, vamos mostrando pra vocês aí que a gente vai encontrando, acompanhando com nós aí o vídeo e só contemplando a natureza aí, escutando esse som aí, que somzinho da cachoeira. Isso aí não tem preço, pessoal. Quem tiver a oportunidade de estar fazendo esse tipo de passeio assim na natureza, eu recomendo para vocês que façam isso, tiver um tempinho, uma oportunidade, que compensa, viu? Então, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Tem uma pedrinha que a gente já encontrou aqui. Uma ágata, um pedacinho de ágata mais amareladinha. Isso aqui a gente vai encontrar bastante aqui no meio desses locais assim de cachoeira. Pode ser que a gente encontre alguma pedra melhor, pode ser, mas por cima assim que a gente encontrar vai ser mais essas pedrinhas roladas, né? Ágata rolada, quartzo. Aqui tem bastante calcita, tem umas calcitas com umas formações bem legais aí. Isso aí vocês vão acompanhando aí com a gente aí. Mais um pedacinho de ágata. Tem bastante ágata cornalina aqui, umas ágatas cornalina bem vermelha. A gente achar uma aí, eu vou estar mostrando para vocês. Hein?
foi pegando essas aqui que tá por cima. E aí depois eu levo ali na água ali, dou uma lavadinha, mostro pra vocês melhor. Mais uma cornalina bem, bem legal. Aqui tem mais uma. Uma calcita. Provavelmente um pedaço de calcita que se desprendeu aí de alguma rocha e ficou parado aqui. Isso aqui, pessoal, é na época das chuvas aí que chove muito aqui, isso aqui enche tudo, para vocês verem essa como que estão essas árvores aí, ó. Estão tudo deitadas assim por causa da água, né? Andou chovendo bastante aqui, então isso aqui fica tudo cheio d'água. E aí essas pedrinhas vêm rolando e vão parando aí, ó, nesses depósitos aí, assim, ó, tá? Mais pra frente, agora que tá, a gente tá, tem como a gente tá fazendo essas coletas aqui, eu já preparei uma peneirinha lá, vou trazer uma peneirinha, a gente vai tá cavando nesses barrancos, assim, ó, onde tem vai ficando esses depósitos assim de cascalho. Então a gente vai cavar mais embaixo aí, dar uma peneirada, ver o que a gente encontra. Mas a gente encontra aí, né? Se a gente acha alguma coisa mais interessante aí. Levar na água ali, dar uma lavadinha pra vocês ver melhor essas. Só uma calcita, ó. Tem bastante dessa formação assim que a gente encontra muito. Também outra calcita. Aqui a gente tem as cornalinas aí, ó. Uns com um tom um pouco mais amarelado, outras mais esverdeado, mas são todas ágatas, são todas da mesma família aí, ó. Dá mais uma caminhada por lá. Olha o tamanho dessa rocha, pessoal. Dá uma olhada. Quanto tempo que vocês acham que levou para a natureza esculpir isso tudo aqui, gente? Isso é. Se a gente for parar para pensar. Opa, meu chinelo indo embora. A gente vai estar mostrando pra vocês, é sem corte os vídeos aí, pessoal. Eu não vou fazer nenhuma edição. O que a gente foi encontrando, eu vou mostrando pra vocês aí. E o que tiver de bem interessante, assim, a hora que eu chegar em casa, eu faço um videozinho mostrando pra vocês o que a gente achou. E acompanha nós aí. Acompanhando o vídeo aí, que a gente mostra é na íntegra, sem enrolação, sem estar plantando nada. Aqui, ó. Deixa eu tentar focar melhor aqui pra vocês. Também, ó, é uma calcita com uma formaçãozinha já de quartzo cristalizado mais por cima, assim, ó. Essas rochas assim, pessoal, ó, que tem essas inclusões assim, isso aqui a gente acha muito, tá? Se eu for com mais tempo, se eu for trazer peneirinha pra gente tá pegando mais a fundo aí, que a gente encontra mais por baixo da terra aí, nesses depósitos aí, eu vou tá levando uma pedra dessa aí, a gente vai tá quebrando ela. Vou levar uma dessas pra gente cortar ela no meio, pra gente conseguir ver bem como que,
que são as formações por dentro da rocha, né? Quando a gente quebra, ela fica muito esfarelada, né? Olha aí, ó, pessoal. Um achado legal aí, ó. Como a gente vê aqui, que a água traz para longe as coisas. Olha o que eu encontrei aqui, ó. Isso provavelmente foi alguém que perdeu lá na cachoeira. E se vocês verem a distância que é a cachoeira daqui de onde a gente, desse local que a gente está, a água leva longe, né? E o tempo que ele andou rolando aí, que ele já está todo lascado. Então vou passar aqui. Deixa eu dar um pause aqui para a gente conseguir cruzar por cima dessas pedras aqui. Aí, galera, olha essa formação dessa rocha aí. Olha quanta inclusão tem nessa... uma única rocha, né? Então, imagina só o tempo que essa rocha tá rolando aí para poder tá grudando nela esse tanto de cristais, esse tanto de mineral. No meio dessa pedra pode ser que a gente encontre alguma coisa, né? O certo seria a gente quebrar ela, mas hoje a gente não tem nenhuma marreta aqui, nada, né? A gente vem mais para mostrar a natureza e o que a gente pode encontrar aí nas cachoeira, nos rios aí, nos córregos aí da... Então a gente pode encontrar bastante coisa legal. Então, acompanhando nós aí. Olha que tanto de cascalho, olha o tanto de depósito que a água vem trazendo e vai acumulando aí, isso vai ficando parado, né? Isso é o que tá por cima, né? Agora imagina por baixo quanta pedra a gente não vai encontrar se a gente conseguisse pegar o que tá por baixo, né? Só que... olha essa rocha aqui sem inclusão de calcita por cima, um pouco mais... deixa eu ver se consigo focar melhor para vocês aqui. Mais pra frente um pouco. Bom, pessoal, vocês acompanhem aí, a gente vai estar soltando aí no decorrer da semana alguns vídeos, alguns shorts aí das nossas coletas aí, que a gente procura no meio da nossas coletas no meio da natureza aí, de pedras. Se a gente encontrar, a gente vai mostrando pra vocês aí. Então acompanhe o vídeo até o final. Só relembrando, quem não é inscrito no nosso canal, se inscreva, compartilhe com a galera, deixa aquele super like aí pra gente tá fazendo cada dia melhores vídeos aí pra vocês. Mais uma calcita, umas calcitas bem top aqui. Então no final do vídeo eu vou estar mostrando pra vocês aí que a gente conseguiu achar aí. Eu achei uma aqui nesse local, se vocês procurarem mais para trás num shorts, eu achei uma aqui, uma calcita naquela mesma formação ali, só que ela bem maior, tava mais parecendo um dente do que uma, que nem essa daqui, ó. Mesma formação dessa daqui, só que bem maior que essa. Pedra muito bonita. Essa foi para minha coleção, essa daqui também vai. Todas essas aqui a gente vai levar para casa e no final a gente mostra para vocês lá. Uma ágata bem colorida aí, ó. Bora procurar mais.
Thank you.